Esse vídeo daqui você não ouviu errado, eu vou estar sim fazendo um sorteio pra você que sempre ajuda aqui o canal. Isso daqui vai ser basicamente a minha forma de te agradecer, por você sempre estar vindo aqui, comentar nos vídeos e sempre deixando like aqui nos vídeos também. E caso você queira me ajudar de mais alguma forma e me influenciar a fazer mais sorteios como esse daqui, vem aqui na sua loja de itens e utilize o código PARAISOX, porque assim você me ajuda demais e me influencia a fazer mais sorteios como esse daqui pra você. E sem muita enrolação, agora eu vou te mostrar como você pode estar participando desse sorteio daqui. Bem, basicamente eu criei uma comunidade em um aplicativo de celular chamado Project Z. E o que você precisa fazer basicamente é literalmente instalar ele no seu celular, né? Porque assim não tem como você entrar na minha comunidade. E logo depois disso que você entrar nele, você vai vir na opção inscreva. Logo depois você pode conectar com seu Google, com seu Facebook, ou até mesmo pela sua Apple, caso você tenha um iPhone. E caso você não queira conectar com nenhum desses, você pode sim criar uma conta própria na Project Z. E enquanto você estiver criando sua conta, ele vai pedir para você colocar um código. E preste atenção que essa parte aqui ela é extremamente importante. Na hora que você for colocar o código, você vai colocar exatamente esse que tá aparecendo na tela, porque isso daí vai basicamente afirmar que você tá aparecendo no sorteio e que você quer muito ganhar V-Bucks. Logo depois que você tá no seu Project Z, eu quero que você faça uma coisa muito importante. Você vem aqui na sua aba de grupos, clica em descobrir mais grupos e você escreve bem aqui em cima, Paraisox. Logo depois, como você pode perceber, eu tenho um grupo do canal, que basicamente é literalmente uma comunidade onde você vai poder conversar com todo mundo que, além de querer ganhar V-Bucks, também provavelmente jogam Fortnite, pra você poder fazer várias amizades. Inclusive, eu tô lá, tá? É interessante que logo depois que você tá no grupo daqui, você fique muito esperto. Até porque vai ser literalmente por aqui, dentro desse chat geral, que eu vou estar fazendo um anúncio de quando que vai sair o sorteio. E pra você poder não ficar por fora de como funciona o Project Z, basicamente ele funciona da seguinte forma. É literalmente um aplicativo para jovens que você usa para poder conhecer bastantes pessoas que têm os mesmos gostos que você. No próprio menu do Project Z tem um botão bem grande escrito conhecer, em que você pode literalmente dar match com alguma pessoa que tem os mesmos gostos que você. Olha só, eu acabei de encontrar uma pessoa que tem literalmente 97% de compatibilidade. Ou seja, essa pessoa daqui, ela gosta de 97% das coisas que eu gosto. Eu vou até começar a conversar com ela aqui. E além de conhecer novas pessoas, você pode fazer literalmente uma sala de cinemas aqui no próprio Project Z, que eles mesmos fazem pra você. Dá só uma olhada nisso daqui. Como você pode perceber, eles de vez em quando fazem alguns eventos onde eles literalmente passam filmes dentro do próprio aplicativo pra você poder assistir. Inclusive, dá só uma olhada nesse filme daqui, que passou dia 30 do mês passado, Alice Através do Espelho. Mano, esse filme daqui ele é muito bom, tá? Tudo isso e muito mais o Project Z pode proporcionar pra você, então eu recomendo fortemente que você entre nesse aplicativo utilizando o código Mendes. E pra você que ficou até o final do vídeo, eu vou estar te falando uma coisa. Eu vou estar mandando um salve pras primeiras 5 pessoas que conectarem no chat de voz lá do Project Z. Eu espero você lá, meu parceiro. Agora se cuida e falou!